Salve, salve galera do meu canal. Quanto tempo, hein, pessoal? Vamos gravar mais um vídeo aqui e falar de capacete hoje, pessoal. Hoje eu vou mostrar na realidade. Hoje eu peguei um LS2 FF353 do Alex Barros. Muito bom o capacetinho. Aí eu comprei pro dia a dia, galera. Ó. Capacete bonito, ó. Tá vendo? Um minuto só, peraí. Vamos lá. Aí, ó, capacete bonito. Eu peguei esse daqui, ó, pra usar pra trabalho, pra usar no dia a dia. Muito top o capacetinho. Número 58 e tal, eu vou usar esse daqui. Agora, galera, ó, o que eu utilizo pra viagens longas, eu utilizo esse daqui, ó. Essa criança. Esse AGV. Esse K3 aqui que tem com viseira interna e tal. E muito bom, confortável também. Vale a pena. Esses dois capacetes, um pro dia a dia, para trabalhar, e o outro para viajar. Valeu, galera. Só fazendo um vidinho aqui, só para vocês terem uma ideia aqui, ó. Top demais, né? Show de bola, um grande abraço, fiquem com Deus.